Ai, ai. Bom dia, amigo telespectador. Sejam bem-vindos a mais um episódiozinho do programa que ainda não tem nome, novamente no Rio Grande. O rio favorito nosso, né? Dessa vez saímos do município de Cássia, Minas Gerais, represa Mascarinhas de Moraes. A represa está com 98% da capacidade, é o ponto mais alto que eu já peguei ela de todas as vezes que eu vim para cá. Tá cheia, cheia, coisa mais linda, na caixinha dela. Tá bem frio, a água tá 18 graus, a temperatura do ar hoje cedo tava 10 graus. Eu vim hoje cedo, saí de Jaguariúna por volta de umas 4h30 da manhã, soltei o barco, agora vamos começar a pescar. Vai ser um desafio, tá frio pra caramba, mas precisava tomar um ventão na cara, dar uma pescadinha que fazia muito tempo que eu não pescava. A esposa tá quase tendo, a nossa filhinha Helena tá pra nascer a qualquer momento, mas o médico deu autorização pra eu vir pescar porque não ia sair nesse final de semana. Então aqui estamos. Nem sei o que eu vou fazer, não sei que isca que eu vou jogar. Vamos armar aqui um alvaro com a isca de superfície, só por audácia, né? Mas eu acho que eles não vão bater na superfície, não. Comprei essa mudsucker da pequenininha, tá vendo? Olha que pitelzinho de isca. Eu vou começar com ela para experimentar. Mas eu acho que eles vão estar no fundo. A gente vai ter que dar um jeito de achar no fundo onde que eles estão. Porque eles não vão estar para cima da água, não. Mas vamos começar na superfície, vamos ver o que, que acontece. E no decorrer da coisa a gente vai experimentando. Frio, frio, frio. 18 graus é água que o tucunaré não aprecia muito, não. Na primeira vara de fundo eu vou colocar uma Vision Junior, essa corzinha aqui. A vara de fundo, eu vou colocar um jig head offset, porque como tá bem cheio, essa água ela cobriu muito mato, então é praticamente certo que vai ter bastante enrosco. Então eu coloco esse jig headzinho offset da Crown aqui, muito bom por sinal, e um shedzinho, não sei ainda qual que eu vou colocar, mas a vara de fundo vai ser nesse padrãozinho aqui. Eu vou mostrar para vocês já. Eu tô mostrando a tralha porque um amigo telespectador recentemente me falou: oh, mas você fica pescando, você não mostra nada, tem que mostrar o que você tá usando, etc. E realmente eu não tenho costume de mostrar mesmo. Geralmente os vídeos são só pura pesca mesmo, pura pesca, igual do chefe Eduardo Monteiro. Nem de longe, né, galera? Mas programa sensacional. Mas então eu vou colocar esse shedinho aqui, ó. Shedinho da I1. Tô abrindo ele agora porque eu já acabei com as 5 cartelas desse shed. Ele é bom pra caramba, ele nada maravilhosamente bem, mas ele é muito frágil. Então ele vai de monte, tá vendo? Vou tentar ele aqui na varinha de fundo pra ver como é que vai responder. E ele é melecado, hein? Nossa senhora, pensa numa gosma que ele solta. Aí, deixa molhado. Aí, olha o jeitão que ele fica, ó. Bem, a isca é bem delicada, mas ela é pegadeira, viu? Bem pegadeira. Então, essa aqui é a terceira vara. A quarta vara, essa pra mim é uma das melhores iscas que tem. Jacal Downs Vido. Essa aqui tá novinha, mas eu tenho uma irmã dela aqui que tá só o bagaço. Já pegou peixe, hein? Nossa senhora. Olha o estado que tá, bicho, ó. Só o bagaço. Mas pega peixe. Pega peixe que só ela. Esse é o batidão que nós vamos fazer hoje. Bora pescar. Olha lá, ó. Pegou. Garotinho de tudo. Bonitinho, né? É um azulzinho, tá vendo? É um azulzinho, mas já com jeitão de híbrido já. Ai, meu dedo, cara. Aí, aí. Bonitinho, ó. Estão por aí.
Ah, mais um. Mais um molequinho. Mais um molequinho. Olha lá. Aí. Triquizada, triquizada. É, no meio dos triques, uma hora aparece um. Um mió. Vamos experimentando. Olha lá. Mais um triquezinho. Só porque eu tô falando que o capim não vira. Isso aí pegou no capim. Olha lá. Triquezito, triquezito. Aí, mais um. Mini. Minizinho, quarto. Quarto trique. Quarto trique do passeio. Nossa, que catada! Tá aumentando o tamanho do triquezeiro. Quieta, você se machuca, jovem. Tá aumentando o tamanho da triquezeira. Aí. Aí. Bonitinho. Gelado, gelado, gelado. Obrigado, capivara, obrigado. É isso que eu precisava que vocês fizessem mesmo. Por que não pula aqui, mais pra frente, onde eu tô arremessando? Capivara velha, carrapa atenta. O tamanho das marolas da bicha. Isso é uma capivara gorda. Pegou. Miozinho, miozinho. Tá gordo, hein, cara. Nossa senhora, que peixe gordo. Quieta. Quieta, filho. Esse tá comendo mesmo, hein. Olha. Olha que cor, que pintura de peixinho. Tá gordo, hein. Esse tá comendo no sistema sem miséria, né? Nem bateu na isca esse rapazinho aqui, viu? Eu nem vi, só senti pesar só. Molecotezinho. Só esses que estão querendo hoje. Falei que ia estar difícil e tá mesmo. Vamos pô, voltar naquele ponto de manhã cedo que pegou aquele monte de trique lá. Tô bem na frente da grota da pousadinha ali. Tava batendo um ponto no fundo aqui, mas não peguei nada. Pensa num tá rolando. Peguei um monte de trique. Trique pegou. Peguei uns 30. Mas não cheguei nenhum tucunaré de tamanho. Vou voltar naquele ponto lá agora, dar uma corrida. Bora?
Ai, que molecote. Safado. Vou catar no pé do barco aqui. Pegou manso esse, hein? Já é um peixinho melhor, já. Né? Que o cara tava falando verdade mesmo? Que o peixe tava nessa margem daqui? Eu achei que ele tava falando pra eu vir aqui só pra ele poder armar a rede dele lá. Mas esse que o bicho tá aqui mesmo. Gelado, gelado. Por cima do picolé. Aí, ó. Tô com o narizinho. Trique ainda, né? Mas já é um peixinho, né? Solta o bicho, solta o bicho. Olha onde que esse bicho mandou a isca. Olha isso. Olha onde que ele mandou a isca. Oi? Dia inteiro peixe não querendo comer, não querendo comer. Esse cara aqui mandou a isca lá na goela, cara. Eu vou ter que fazer uma cirurgia mais ou menos aqui agora, viu? Bonito o peixinho, hein? Oi? Simpático. Olha que peixinho mais colorido, ó. Coisa mais linda. Hã? Engoliu a isca. Peixinho maravilhoso. Olha que coloração de bicho. Fim de pesca, moçada. Acabou o primeiro dia. Que sofrido, hein? Rapaz. Batemos isca, hein? Ressu, mas tá bom, era assim, a gente já sabia que ia ser assim, mas olha um visual desse aqui, ó, olha isso, tá vendo a Serra da Canastra lá no fundo lá, olha que pôr do sol, inverno propicia um dos mais bonitos pôres do sol, ou pôr do sol, sei lá, bora pra casa, fazer um churrasquinho, um arrozinho no alho, e descansar, que amanhã tem mais. Bora, molecada!